Você fede a mortalidade. Hades. O último mortal a dançar com o Cérbero e viver foi Heracles. Pois bem, ele tinha Atena e Hermes na palma da mão dele. Então, diga-me, quem você tem na palma da sua mão? Qual deus te ajudou a matar a minha fera? Não havia deuses naquele buraco. Só eu e minha lança. Então você teve a ajuda dos deuses. Eu sei quem você é. O que você fez. E eu diria que você me deve, guardião. Eu não planejei ser jogado naquele buraco. Mas aqui estou eu. O que você quer de mim? Graças a você, meu reino está mais caótico do que nunca. Sem o Cérbero, não há nada para impedir que os mortos atravessem para o mundo dos vivos. Então, ache outro cão. Ache outro cão, você! Peço desculpas por ter me exaltado. Minha família tem sangue quente. Você causou isso. Então acho justo que você resolva. Certo. É só me dizer onde você deixa os monstros de várias cabeças e eu volto sem demora. Não, caro guardião. Meu reino, minhas regras. Eu tenho 4 portões. Em vez de um guardião para todos, quero que você consiga 4. Um para cada portão. O submundo está cheio de reis, heróis, lendas. Todos perdidos, tentando achar um propósito. Você pode dar um propósito a eles. O Cérbero era um guardião feroz. Que humano poderia substituir ele? Nenhum humano poderia. Uma lenda, porém, imortal na mente dos vivos, encheria de medo qualquer um que ousasse atravessar. Encontre 4 desses. E se eu não achar esses guardiões, o que acontece? As fronteiras entre o mundo dos vivos e o reino dos mortos vão derreter. As criaturas perversas presas no Tártaro vagarão livres. Almas mortais ficarão perdidas pela eternidade. E eu vou ficar muito, muito irritado com você. Me ensine como usar esse bastão e temos um trato. Ah, sim. As provações do guardião. Eu já soube que você não vai medir esforços para saber mais sobre essa sua varinha sem graça. Essa varinha sem graça? Pois bem. Vá falar com o meu barqueiro, Caronte. Ajude ele a colocar as coisas em ordem e eu te ajudo a cumprir seu destino. Viu o que você fez? Essas coisas estão por todo lado. Resolva! Ah, vou resolver. Meu irmão e eu fizemos uma aposta se você vai ou não ter sucesso em sua jornada. Não me decepcione. É melhor não me dever 2 vezes.
que me senti tão fraco? É difícil respirar. Como foi o meu dia? Bom, eu matei uma fera de três cabeças, Hades voltou comigo e agora estou indo encontrar o barqueiro do submundo. Como foi o seu? Você é o barqueiro? Um muito ocupado. Alguém matou o guardião do portão e agora eu estou até o pescoço lidando com os recém-chegados pútridos. Então, a não ser que algum deus tenha te enviado para fechar todos os buracos e limpar a bagunça, eu não quero lidar com você. Caso foi Hades quem me enviou. O que um ser mortal, brilhante, vivo como você, fez para ficar em dívida com o submundo? Talvez eu tenha matado o Cerbero. Bom,
Agora que o cachorro grande do Hades morreu, fendas se abriram pelo submundo. Meus passageiros estão sendo atacados por prisioneiros do Tártaro e pelos cachorrinhos dele. Escute, preciso achar 4 guardiões para os portões e fechar as fendas. Hades disse que você precisava de ajuda. Incrível. Ele manda um ser mortal para correr o submundo e tratar do que só mortos podem resolver. Só mortos podem resolver. Por isso me senti tão fraco quando lutei com essas coisas. O último ser mortal que trabalhou para Hades vestia uma armadura especial. Mas ele foi despedaçado. Agora a armadura está espalhada pelo reino. Minha mater me disse que minha vida seria difícil, mas ela não me preparou para isso. E você vai ter que enfrentar alguns guerreiros bem vingativos para conseguir 4 das peças. A quinta, um par de manoplas, desapareceu. Você vai ficar bem. O que torna essa armadura tão especial? Forjada na bigorna de bronze que caiu no Tártaro, ela permite que seres mortais como você vejam o que não deviam ver. E andem onde não deviam andar. Claro que Hades não mencionou isso. Ele é bem seletivo. Você falou algo sobre prisioneiros? Os infratores mais horríveis do submundo estão detidos na prisão do Tártaro. Muitos escaparam pelas fendas e estão pondo em risco os demais entre nós. As almas dedicadas, trabalhadoras e diligentes. O que exatamente você quis dizer com cachorrinhos? Os cães de Hades. Criaturinhas desagradáveis que caçam e destroem almas perdidas que tiveram uma passagem pelo Estige negada. Por este que vos fala. Hora de colocar este lugar em ordem. Só precisa recuperar uma armadura, derrotar guerreiros furiosos e encontrar 4 guardiões para o submundo. Certo. Como você acabou de chegar aqui, te darei um conselho. A Lagoa Árida, o Campo de Batalha Eterno e o Palácio de Hades são todos lugares excelentes para começar. E se por acaso tiver um tempo sobrando, eu tenho trabalho para você também.
Hades. E esses devem ser os fugitivos do Tártaro que o Caronte mencionou. Ele veio para nos salvar dos prisioneiros do Tártaro. Oh!
Alexius, não acredito em meus olhos. Meu primo? As moiras têm piedade, afinal. Ah, Mistius, eu esperei tanto pra te ver por aqui. Engraçado, você é a última pessoa que eu quero ver. É claro, é claro. Nos despedimos em um clima não muito amigável. Você me enviou pra matar o meu pater e tentou me matar. E hoje estou arrependido. Muito. Ver o submundo dilacerado pelo caos me mostrou como eu estava errado. Chega de conversa. Se quiser que eu acredite que você mudou, prove com ações. É claro, não esperava nada diferente. Que bagunça. Elpenor, espero que isso seja arrumado. É claro, Hades. E aproveite para pensar em alguma solução mais permanente para os ataques do Tratante. O Tratante está aqui também. O Tratante escapou do Tártaro. Ele ainda trabalha para o culto, recrutando outros prisioneiros fugitivos que saem das fendas. Eu já vi eles. Eles sabem lutar muito bem. Nós capturamos um deles, mas ele não me diz onde o Tratante está escondido. Ameaçando ele, talvez? O que o faz pensar que eu te ajudaria? Hades e eu somos próximos. E você precisa dele para saber do bastão. Me ajudando, você ajuda Hades. Ele vai apreciar isso, Alexius. E eu também, claro. Certo. Mas estou fazendo isso por mim. Por Zeus. Você de novo não, Elpenor. Ah, já ouvi tanto desse seu teatrinho que eu poderia até morrer de novo. Diga onde o Tratante está escondido, ou quebrarei seus ossos. Acalme-se, Alexius. Não há necessidade disso. Você disse... Amigo, eu te ofereço liberdade do Tártaro se nos disser onde o Tratante está. Sei que ele te ofereceu o mesmo, mas ele não cumprirá sua palavra. Tá bom, tá. Só calem a boca. Ele está escondido no templo perdido da Nyx. De qualquer maneira, você nunca vai conseguir derrotar ele. Excepcional. Estou rastreando o Tratante desde que as fendas surgiram. Só temos um problema. O templo perdido da Nyx fica bem atrás do véu. O véu? Desde que Cerbero foi morto, ele tem transbordado no submundo. O véu do Tártaro foi criado para afastar os mortais vivos, para que assim apenas os irredimíveis pudessem entrar na prisão dos perversos. O que significa que você não terá problemas. Mas o Caronte disse que preciso de armadura. Sim, a armadura dos caídos. Para sua sorte, talvez eu possa ajudar para nós dois atacarmos o esconderijo do Tratante. Você quer atacar o esconderijo do Tratante comigo? É claro, uma chance para lutar ao lado do poderoso portador da águia. Ninguém deixaria passar. Além do mais, também posso aproveitar para provar que mudei. O Caronte já me disse que 4 partes da armadura são protegidas pelos caídos e que as manoplas foram perdidas há muito tempo. O Caronte confunde muito o que foi perdido com o que está fora de lugar. Relaxe, eu vou te ajudar. Me encontre no Tesouro de Cronos. Thank you.